Está um lindo dia onde vive o nosso amigo Pocoyo. Oh, olá, Pocoyo! Olá! Você sabe o que é isso? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo o que é isso? É um guarda-chuva! É um guarda-chuva! Guarda-chuva! Sim! É um guarda-chuva, Pocoyo! Guarda-chuva! Muito bem! E um guarda-chuva serve para... Ah, entendi! Pocoyo quer descobrir sozinho para que serve. É isso aí, Pocoyo. Certo, hoje está um lindo dia ensolarado. E com muito vento também. Oh, veja, é o Lola. Sim, ele abre e fecha. Muito bem. Ei, Pocoyo! Ah, meu Deus! Ah, e agora? Como você vai descer daí? Ah, entendi. Como eu ia dizendo, está um dia lindo, mas com muito vento. Acho que devia olhar melhor. Para que será que serve um guarda-chuva? Ouvi alguém fazer quá-quá. Pato. Isso, Pocoyo. Muito bem. Pato! Pato! O que é isso? O quê? Você acha que o guarda-chuva se mexeu? Tem certeza? Pato! Está tudo bem, Pato. Pode sair daí. Oi, Ellie. Talvez a Ellie saiba para que serve um guarda-chuva. Onde será que a Ellie foi? Oh, Ellie, que jeito fantástico de usar um guarda-chuva. Mas
Mas acho que vamos precisar dele para outra coisa. E rápido. Acho que o Pocoyo e seus amigos vão se molhar. A não ser que... Pocoyo, você consegue pensar em alguma coisa que possa protegê-lo da chuva? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo que pode mantê-lo seco? O guarda-chuva! Guarda-chuva! É isso mesmo, Pocoyo! Os guarda-chuvas nos mantêm secos! Viva o Pocoyo! Bem, como eu ia dizendo, hoje é um dia lindo, quente, ensolarado, com ventos, chuvas, nuvens e perfeito para o Pocoyo e seus amigos. Tchau, tchau! Até breve! Ah, vejam! É a bandinha de música! Eu amo a música deles! Olá, Pocoyo! Oiê! Por acaso você veio ver a bandinha de música tocar suas ótimas músicas? Shhh. Ah, me desculpe, Pocoyo! Acho que o Pocoyo quer ouvir o som. Vou tentar ficar quieto. Ah, olhem! É o pato! Ah, quer dizer, aí está o pato. Eu acho que tem alguém chegando. Quem deve ser, Pocoyo? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo quem está chegando? Ellie! Ellie! Sim, é a Ellie! Olá, Ellie! Shhh. Ah, eu sempre esqueço. Desculpe. Eu acho que a bandinha parou mesmo de tocar música. Temo que eles tenham ido embora, Pocoyo. Sim, é uma pena. A música deles é mesmo linda, não é? Mas... Eu não acho que a bandinha vá voltar pra tocar agora. Sim, eu sei. Será que você consegue pensar num jeito de fazer tocar mais música, Pocoyo? Aham! Eu acho que o Pocoyo teve uma ideia. Olha só! Pocoyo trouxe alguns instrumentos musicais. Um par de pratos... Um bumbo e um trompete. São os mesmos instrumentos que a bandinha usa para tocar. Mas que ideia fantástica! Vocês podem fazer música sozinhos. Música! O som não está muito bom, Pocoyo. Ah, vejam! Quem é esta? É a Sonequita! Vocês acordaram ela!
Acho que a Sonequita acordou por causa dessa barulheira toda. Eu quero dizer, por causa desta fantástica música. Desculpa, Sonequita. Bem, talvez a música de vocês não esteja parecida com a da bandinha. Mas é necessário estudar muito para conseguir tocar bem estes instrumentos, Pocoyo. Sei música. Sabe, Pocoyo, você não precisa de instrumentos para poder fazer música. A música está em todo lugar. Apenas pare e escute um pouco. Será que algum de vocês pode ajudar o Pocoyo? O que vocês estão escutando que parece uma música? É Sonequita! Sonequita! Isso, Pato! Você está entrando no clima! É isso aí, Ellie! Continue assim! Percebe, Pocoyo? Isso! Escute esse som agora! Meu Deus! Eu acho que a bandinha quer tocar uma música com você e seus amigos, Pocoyo! Viu só? Tem muitas maneiras de se tocar música! Toque junto conosco, que tal? Um viva para Pocoyo! Tchau! Até breve! Ah! Parece que o Pocoyo está construindo coisas hoje! Nada mais divertido do que montar uma bela e alta torre! Olá, Pocoyo! Oi! Bem, derrubar a torre é melhor ainda! Hoje também é um bom dia para brincar junto com os amigos! Ellie! Isso mesmo, Pocoyo! Ellie vai vir brincar! Ah, entendi! Você está pisando forte e fazendo barulho, fingindo ser a Ellie! Bem, que tal limpar um pouco a bagunça antes dela chegar? Você não acha? Arrumar as coisas não é tão legal, não é? Ah, uma vassoura! Sim, uma vassoura! Não é divertido? Eu acho que o Pocoyo gostou mesmo da vassoura. Você sabe como usá-la, Pocoyo? Bem, não foi exatamente isso que eu imaginei. Mas parece mesmo divertido. Vocês sabem o que o Pocoyo está fingindo que a vassoura é? É um cavalo! É um cavalo! Vocês acertaram! Pocoyo está fingindo que a vassoura é um cavalo! Sim, estou vendo! Pocoyo virou um cowboy! Isso é muito legal! Sim, muito legal! Mas não é... Ah, agora você está jogando hóquei no gelo. E a vassoura é o taco do jogo. Eu sempre amei hóquei no gelo. Uhul! Pocoyo lança! E faz o gol! Pocoyo! Pocoyo! Maravilha! Isso, Pocoyo, mas... Ah, sim!
Alguém aí sabe o que o Pocoyo está fingindo que a vassoura é agora? Guitarra! É uma guitarra! Caramba! Isso foi incrível! Quando você fez aquilo, e depois você pulou, e rodou, e todas as pecinhas caíram. Muito legal mesmo. Bem, que esquisito. Eu achei que a vassoura servia para arrumar as coisas. Isso me faz lembrar. Nós não deveríamos estar fazendo alguma coisa? Meu Deus, acho que me lembrei. Alguém está vindo para brincar. Quem é mesmo? Será que alguém pode dizer para o Pocoyo quem está vindo? Ellie! Ele está vindo para brincar! Ellie! Isso mesmo! A Ellie está quase chegando. Temos que arrumar essa bagunça toda e rápido. Na verdade, a gente tem que arrumar antes que ela chegue. Fique calmo, Pocoyo. Pense um pouco. Pocoyo, sinto muito, mas não é hora de... Ah, entendi. Pocoyo está usando seu cavalo. Seu taco de hóquei. E sua guitarra elétrica para limpar as coisas. Que ideia fantástica! Está conseguindo arrumar as peças rapidinho. Um viva para Pocoyo! Arrumar a bagunça passa rapidinho quando a gente se diverte, não é, Pocoyo? E a Ellie chegou bem na hora. Ah, sem dúvidas, foi um dia muito legal para o Pocoyo. Descobriu que arrumar as coisas pode ser divertido quando se tem criatividade. E parece que eles ainda vão se divertir ainda mais. Tchau, até breve. Ah, aí está Pocoyo. Pocoyo? Vem aqui. Pocoyo. Olá, Pocoyo. Oi. Então, Pocoyo, o que você acha que gostaria de fazer hoje? Ah, veja isto. Você sabe o que é isto, Pocoyo? Será que algum de vocês pode dizer ao Pocoyo o que é? É um telefone! Telefone. Então, Pocoyo, creio que você está tentando descobrir para o que serve. Bem, esse objeto interessante é chamado de telefone. E de vez em quando faz um barulho. Ele faz... Isso, exatamente. Esse é o barulho que ele faz. Trim, trim. E quando ele faz trim, trim, significa... Ah, Pocoyo teve uma ideia. Onde você está indo, Pocoyo? O que é que você está fazendo agora, Pocoyo? Ah, entendi, Pocoyo.
Você acha que o telefone gostaria de um outro trim-trim para fazer companhia? Que ideia divertida! Mas, na verdade, o telefone não serve para brincar com outras coisas que fazem barulho. Ah, poxa vida, eu acho que o Pocoyo está chateado. Não desista ainda, Pocoyo. Quem poderia te ajudar? Pato! Aí está o pato. E parece que ele vai começar o seu lanche agora. Eu acho que o Pocoyo quer te mostrar algo, pato. Telefone. Ah, não! Ah, eu acho que o pato está com fome. E é muito difícil um pato faminto ter paciência. Está vendo? Ele toca mesmo. E agora, parece que ele está falando. Bem, por que você não tenta escutar o que ele está falando? Sim, você. Por que não? Agora, Pocoyo, você sabe o que dizer ao telefone depois que ele toca? Você diz... Alô? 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 Exatamente! Muito bem! É para isso que serve um telefone. Você pode falar com os amigos, mesmo os que estão bem longe. Mas quem será que está te telefonando? Será que alguém pode dizer ao Pocoyo quem é? Ele! É isso mesmo! Um viva para o Pocoyo! A Ellie vai dar uma festa. É por isso que ela está ligando. O telefone é uma ótima forma de nos comunicarmos com os nossos amigos, não é? Ah, aí estão todos vocês. Bem, parece que estão se divertindo muito. Graças a Ellie. E ao telefone, é claro. Tchau. Até breve.